Ok. Você conhece ele, ele é muso do programa Amor e Sexo. Bruno Miranda agora, o Borá do programa da Fernanda Lima, tá levando cantada de homem. Bruno Miranda, o Borá de Amor e Sexo, abriu mão da roupa neste carnaval. Tô num carro de destaque, simulando uma orgia. Vai ser bem quente, somos dois casais numa cama gigante atrás do carro e o clima vai esquentar. E segunda-feira eu tô na União da Ilha, como num carro de deuses gregos, também bem sem roupa. Então, carnaval tá prometendo. E como é que é ser musa de um camarote gay? O assédio dos gays já aumentaram depois que você começou a fazer sucesso como Borá? Então, com certeza. É o público que mais assim, gosta do meu personagem, é o mais que me para pra tirar foto. E é o alvo, o público-alvo do personagem Borá são os gays. Assim, até pelo fio dental, acho que atrai mais esse público. E você é heterossexual? Isso, eu sou hétero, mas não tenho problema nenhum, a galera me trata bem, vou pra fé. Nossa! A maioria dos eventos que eu faço é eventos GLS, boate gay, e sem problema nenhum, me divirto com eles, me trato super bem. Já teve alguma cantada assim que você ficou muito constrangido? Assim, é bem difícil me deixar constrangido, mas o que eu menos gosto é quando vem a poupar o bumbum, né? Acho que mais deixar constrangido, saio de boa, de todos os... Fazer comentários e olhar não incomoda, assim, já chegar pegando, aí você fica não, um pouquinho... É claro, não, comentário não tem como não fazer, a galera tá me vendo, me segue, e acho que é bem próximo por estar sempre me vendo... E acho que tem essa intimidade, né? O cara tá todo quinta-feira na minha casa, já sou íntimo dele. Mas não é, eu não sei quem é a pessoa. Então, mas os gays são bem diretos. Tem uma sede dos gays e das mulheres. Mas os gays são bem diretos. As mulheres ficam meio assim e tal, mas os gays não. Ah, isso, nossa, que bumbum. Nossa. O elogio é bem mais rápido do que das mulheres. É desconfortável usar aquela sunguinha, assim, apertada? No início, sim. Porque não é uma coisa que eu uso no meu dia a dia, que vou à praia com aquele maiô. Mas é tudo feito sobre medida pra mim. Não é assim, ah, cabe em você, em você, em você. Não. É feito de medida para o Bruno Miranda. E Bruno, falando um pouquinho assim do seu coração, né? A gente viu aí alguns encontros com a Ana Paula Evangelista, que também é sambista, também tá fazendo um maior sucesso agora nesse carnaval. Como é que tá essa relação, assim? Vocês vão assumir esse namoro? Assumir namoro? Não há namoro nenhum. Uau! Uau! Não são diversos encontros. Eu tô seguindo ela, é a única pessoa assim que eu conheço que sabe tudo do carnaval. A Evangelista, ela tá há 10 anos no carnaval. Então ela sabe tudo, eu não conheço nada. Então ela está me apresentando. Como nós estamos solteiros, a gente malha junto, ela falou, tá fingindo. Então eu vou em todos os ensaios, todas as feijoadas, tudo que tem de evento do carnaval, ela tá me levando. E assim, é amizade, pura amizade. Não tem assim nenhum olhar a mais, uma paquera? Olhar a mais, lógico que tem, ela é gata, não tem como. Não tem como ter um olhar a mais por ela.
recado então para os seus fãs que esperam aí te ver no carnaval? Você pode falar diretamente para eles? Então, galera, carnaval, sexta-feira, Musa do Camarote, domingo, sábado e segunda-feira, bombar, estou sem roupa no carnaval. Então não perca o carnaval. Beijão.